Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança.
Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor,
levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança.
Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor,
Levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança.
Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor,
Levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança.
Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor,
Levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança.
Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor,
Levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança.
Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, Ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo. Pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor,
Levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão. Em meio à minha dor, levantei a voz ao céu, e o Senhor me ouviu. No silêncio da angústia, ele foi refúgio. Livra-me, ó Deus, das palavras falsas, das línguas que ferem sem tocar, das vozes que espalham mentiras como vento cortante. O que espera a língua enganadora? Flechas afiadas, chamas acesas pelo próprio fogo que lança. Sinto-me estrangeiro neste mundo de guerra, como quem caminha longe de casa, vivendo entre aqueles que não conhecem a paz. Por tanto tempo convivi com o conflito, com corações que preferem ferir do que ouvir. Eu falo de paz, mas sou cercado por quem escolhe a guerra. Mesmo assim, continuo, pois quem clama a Deus, nunca clama em vão.